Não, eu sou evangélico. Tá amarrado. Olha nós aqui. Meu Deus. Que beleza. Que bonito ficar um tombo de bunda. Ó lá, foi. Tô filmando, hein? Vou ficar por último pra filmar. Ó. Mas é que tá filmando mesmo. Claro que tô. Você acha que eu vou perder uma chance dessa? Beleza. Ai, minha sapatilha. O sapatinho chegou a mandar beijo. Foi, Ronaldo? Foi em cima. Olha, que legal. Que legal. A tramela. Esse pulo ali tá limpo. Vai até as canelas. Aham. Não, é tranquilo. Vai até o joelho.